te solo. Olha que legal isso. Um, dois, três. Relaxa, tranquilo. Sim? Mais alguém está com a mão colada aí? Você está com a mão, ficou com a mão colada, não consegue tirar de maneira nenhuma. Qual é o teu nome, amigão? Rafael? Força, Rafael. Força, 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 força. Conseguiu agora, Rafael? Bacana. Qual é o seu nome, moça? Jennifer. Força, Jennifer. Força, força. Não está dando? Não? Jennifer, vem para cá que eu vou mostrar uma outra coisa para as pessoas. Vai ser difícil passar? Sim. Você conseguiu tirar? Sim. Vem para cá, gente. Pessoal, eu só vou trazer isso para cá só para mostrar. A gente vai trocar as pessoas, tá bom? É só para mostrar para vocês. Atenção! Todo mundo está ensinando, parece muito legal, brincadeira, agora tem que fazer isso para o canal. Não está falando nada. Jennifer, esquiche os braços. Jennifer, força! É ruim? Olha o que acontece quando eu simplesmente toco na tua testa, as tuas mãos simplesmente descolam. Um, dois, três. Pode? É ruim, né? Você falou, você pode tirar seus óculos? Sim? Você consegue ver seus óculos? Consegue? Bacana. Pessoal, quem está de óculos agora, tire os óculos no instante. Porque a próxima brincadeira a gente vai pedir vocês tirem os óculos. Ok? Silêncio no trecho. Silêncio. Todo mundo vai poder participar. Só que as coisas vão aumentando cada vez mais, cada vez mais. Seu nome? Bruno? Gente, vocês ficaram com medo? Tranquilo? Relaxado? Sim? Por que vocês acham que não estavam conseguindo soltar as mãos? Então? Não. Por causa do cérebro de vocês. Que bacana que vocês se concentram de verdade. E a partir de agora as coisas vão ficando cada vez mais fáceis para vocês fazerem. E vocês vão poder fazer junto com a gente. A partir de agora a brincadeira é muito mais legal. Vocês vão ver que vai dar um resultado muito maior agora. É quando simplesmente eu vou contar até 3 e você vai começar a esfregar indicador e polegar. Ainda não, só olha. Indicador e polegar vão começar esfregando cada vez mais e mais, mais e mais, mais e mais. À medida que eu vou falar para vocês pararem de esfregar e passar os dedos nos olhos assim, ó, dessa forma. Ok? Vão lambuzar os olhos como se estivesse passando um batom nos olhos. Bem lambuzados e vão pressionar os olhos assim, ó. Dessa forma, vão pressionar e vão deixar ele assim até a hora que eu mandar abrir. Somente isso. Ok? Simples. Silêncio no 3, então. 1, 2, 3. Vamos ouvir o barulho lá na rua. Pronto, agora sim. Indicador e polegar. Esfregando, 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 esfregando. Na hora que vocês fecharem os olhos, eu vou tocar em algumas pessoas só para ajudar. Não precisa ficar preocupado, tá bom? Segura enquanto eu estou tocando. Indicador e polegar. Esfrega, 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 esfrega. Esfrega mais forte. Deixa a ponta dos dedos bem morninhos, bem morninhos, bem morninhos. Isso. Agora faz o seguinte, ó. Fecha os olhos e segue esfregando os dedos, mas com os olhos fechados, para você se concentrar com você mesmo. Sim? Agora faz o seguinte. Fechou os olhos, passa os dedos nos olhos. Passa os dedos nos olhos. E pressiona os olhos com força. Pressiona com força. Isso, pressiona com força. Deixa eu te ajudar um pouquinho, fica tranquilo. Isso, só pressiona. E deixa pressionado. Eu vou te ajudar também, fica tranquilo, relaxa. Eu vou te ajudar. Só pressiona. Pressiona, eu vou ajudar você. Pressiona. Isso, eu vou ajudar. Tranquilo, só pressiona. Pressiona de verdade. Isso, vou te ajudar aqui. Só pressiona. Pressiona. Aqui, vou te ajudar um pouquinho aqui, só pressiona. Isso, deixa pressionado. Pronto, deixa pressionado. Pressiona. A partir de agora eu vou contar até 3. E é o tempo que demora. É o tempo que demora para secar uma super cola que você acabou de produzir enquanto esfregava os seus dedos. E você acabou de passar nos seus olhos. Então no 3, chegando na contagem número 3, você vai tentar abrir os olhos e não vai conseguir abrir. Porque quanto mais e mais você faz força, mais os olhos ficam colados. 1, 2, 3. Os olhos completamente colados. Pode tentar abrir os olhos. Força. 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 Quem está com os olhos colados, simplesmente levanta a mão. Ok? Volta o nome. Abre a sua luz. Força. Atenção, para aí, atenção. Deixa eu falar com as pessoas aqui, deixa eu passar para o caminhão. Atenção! Eu fico com medo. Qual o teu nome? Qual? Qual o seu nome? Ah, eu? É. Claro, porque você não consegue abrir os olhos lá.
Não consegue visualizar com o pé? Não. Lá na espírito do seu indicador. Eu vou tocar na ponta do seu indicador, quando eu tocar na ponta do seu indicador, seus olhos abrem. Olha que legal. Qual é o teu nome? Carlos, abre os olhos, cara. Você não consegue abrir os olhos? Abrir os olhos é uma coisa tão fácil, ó. Você não consegue abrir? Não? Quando eu simplesmente escalar pelos dedos, no lado da sua orelha, os olhos abrem. Um, dois, três. Ficou esse outro menino aqui. Quer dizer também? Matheus, abre os seus olhos, Matheus. Força, Matheus, força. Tá ruim, Matheus? Muito ruim? Sim? Então, Matheus, olha só. Quando eu simplesmente usar os dedos, os olhos abrem. Um, dois, três. Deixa eu falar com outro. Qual o nome daquele rapaz lá? Aqui, deixa eu falar com aquele menino lá. Deixa eu passar uma daquela ali, então. Atenção, qual é o teu nome? É. A turma de perguntar, você acredita em mim? Nossa, Arthur. Sinceramente. Tá acreditando? Por que você não abre os olhos? Não sabe? Então, Arthur, é o seguinte. Eu quero que você explique o seu indicador. Explique o seu indicador. Eu vou passar o meu indicador no teu. Ok? Eu quero que você passe agora o teu indicador na tua boca. Vamos buscar como se estivesse passando um batom. Isso. Passou bem, Arthur? Passou? Pressiona os lábios agora. Você acabou de colar a tua boca também. Agora limpa os olhos e consegue abrir a boca. Quem consegue abrir a boca? Tenta abrir a boca. Eu vou contar até três, Arthur. Você abre os olhos e abre a boca. Você vai ser. Você não consegue abrir os olhos, não? Ó, tem outra. O que foi? Outra menina ali também. Foram os caras que eu usava para vocês. Deixa eu falar aí com as meninas. O que aconteceu, meninas, com vocês? Oi, tudo bem? O que aconteceu com você? Você não consegue abrir os olhos? Por que você está com muito medo? Então eu simplesmente vou escalar os dedos e os olhos abrem. Dois, três. Ok? Vem pra cá, vem pra cá, gente, que eu vou te fazer uma coisa. Ok? A gente vai fazer, vamos colocar as pessoas. Eles vão ficar aqui pra demonstrar pra vocês, ok? Fica aqui do lado. Isso. Tudo bem? Tranquilo? Então vamos lá. Pessoal, eu sei que até então parece legal, parece. E vai ter umas horas que eu vou explicar o porquê que isso acontece com a gente e qual o que a gente pode fazer para usar isso no estudo. Então deixa eu só me ver o seu nome mesmo. Bruno? Jennifer? Arthur? Mônica. O que a gente vai fazer agora e vocês vão fazer com a gente também é o seguinte. Quero que vocês fichem o braço de vocês, assim, o braço direito. Vocês usam o braço esquerdo, porque tem essa parte da mesa. Vocês usam o esquerdo. Ok? Esquerdo. Isso. Para fugir dessa mesinha, usa o outro, amigão. Aí, esquerdo. Você tira essa cadeira do cara que você. Por quê? Porque, ó, só bota o indicador, o dedo do polegar. Levanta mais a altura dos olhos, levanta mais a altura dos olhos. A partir de agora, eu quero que vocês de verdade se concentrem somente na ponta do polegar de vocês. Não desvie o olhar da ponta do polegar. Olha fixamente para a ponta do polegar. Ok? Olhando fixamente para a ponta do polegar. Não desvie o olhar da ponta do polegar. Simplesmente olhando fixamente para a ponta do polegar. Porque a partir de agora eu vou fazer uma contagem até 3. E quando a contagem chegar para 3, o braço de vocês vai começar a ficar pesado. Bem pesado. De uma medida que quanto mais o braço desce, mais os olhos descem. E quando o braço encostar na perna de vocês, é como se tivesse desligado o interruptor de luz. Você simplesmente adormece um sono profundamente. Dormindo bem profundamente. Dormindo um sono muito relaxado. Então, no 3, 1, 2, 3. Baixa agora o braço. Relaxa. Isso. Não desvia o olho.
seu. Porque seu nome acaba de ser apagado na sua memória. Andrés vai acordar dentro do seu morte, mas não lembra mais de todo mundo. Você conhece menos o seu. Não lembra mais como se chama. Lembra de todo mundo menos o seu. Porque seu nome acaba de ser apagado na sua memória. Andrés, a palavra de tudo, não esqueça completamente seu nome. Tudo bem? Francisco Júnior e Matheus, qual o seu nome? Seu nome? Qual o nome dela? É. Andressa, qual o seu nome? Como você não sabe o seu nome? Todo mundo sabe o nome. O nome dela, você sabe? Qual o nome dela? Verônica, qual o teu nome? Você não sabe o nome? Não? Esquece do dedo? Só coloca no meu e teu nome volta. Olha, só me deu. Qual o teu nome? Mônica. Legal. Olha só. Sei que vocês pensam de repente. Ah, de repente pode estar se fazendo aqui demais. Pessoal, todo mundo sentar nas cadeiras, eu não quero que faça nada para me agradar. Tá bom? Mas eu quero fazer com que as coisas aconteçam, até porque se vocês vão começam a querer enganar, a gente não consegue saber o que precisa fazer para aprofundar ou não. Tudo bem contigo, Mônica? Relaxa, tudo bem? Tranquilo? Perfeito? Sim? Pega a tua mãozinha dela lá, é outra mãozinha. Eu só quero que você. Né, só vira ela pra cá. Só quero que você guarde na minha mão, ok? Dói. Ok? Pronto. Relaxa. Só relaxa e se permite, ok? Pronto. Isso chama-se quebra de padrão. Quando o cérebro da gente tá crente, a gente vai fazer um certo movimento e a gente faz outro movimento totalmente diferente disso. Isso não é quebra de padrão. Vocês vêm ver a televisão, o pessoal fazendo as pessoas rápidas e tudo mais. Ok? Vamos fazer um outro teste. Outro teste. A partir de agora, eu vou contar até 10. Você vai acordar dentro do trânsito hipnótico. Vai acordar dentro do trânsito hipnótico, porém você vai estar se sentindo muito estranho. Muito estranho. Porque a professora Danusa acabou de roubar o seu nariz. Então você vai acordar dentro do trânsito hipnótico com uma sensação que é muito ruim. A professora Danusa acabou de roubar o seu nariz. É uma sensação muito, muito ruim. Muito, muito ruim mesmo. Você acorda dentro do trânsito hipnótico, a professora acabou de roubar o seu nariz. Você não tem nariz. Você acha uma sensação muito estranha. Então o 3 vai acordar dentro do trânsito hipnótico e a professora Danusa roubou o seu nariz. Um, dois, três, quatro. Tudo bem com você? Sim? Você conseguiu se concentrar? Sim? Passa a mão nas pernas. Tranquilo. Passa a mão nos braços. Alguma coisa estranha? Não? Passa a mão no rosto. E foi. Quem tem no nariz? Não tem no nariz. Olha aí. Nariz, nariz. Pega a mão. Passa a mão aí. Estranho. Só que tem o tempo, se não bota até o tempo certo, começa a sair umas coisas pelo lugar, você tinha amassado muito demais para colocar. Olha para todo mundo e diz quem tu acha que pegou teu nariz. Olha a cara de todo mundo. Você não sabe quem pegou teu nariz? Pede teu nariz, pede para quem pessoa te pegar. Olha para todo mundo, se você olhar de repente, se tu ver a pessoa que roubou, você vai reconhecer. Acho que vai reconhecer, tá? Acho. Bate aquela lá? Bora.
você vai fazer um teste agora. Pode. Agora a gente vai fazer outros testes com vocês, ok? A partir de agora, com a tendência, você vai acordar dentro do transe hipnótico. Dentro do transe hipnótico. Porém, você não sabe falar mais a língua portuguesa. Você simplesmente não sabe falar. A língua portuguesa simplesmente apaga da sua memória. Você fala uma língua que você acaba de inventar. Uma língua que só você conhece. Um dialeto muito, muito estranho. Uma língua que só você conhece. Só você conhece. O inglês vai acordar dentro do transe hipnótico e não sabe falar português. Tenta falar, mas não consegue. Fala uma língua estranha, muito estranha. Só você conhece. Só você conhece. Entende tudo que as pessoas te falam, mas só responde nessa língua muito estranha. Que é uma língua que você acabou de inventar. Então o inglês vai acordar dentro do transe hipnótico não falando português. Só fala essa língua muito estranha que você acabou de inventar. Uma língua muito, muito estranha. Com destreza? Agora. Sim? Como você está sentindo? Está sentindo bem? Sim? Aonde você mora? Okay.
muito mais baixa. Pode ficar de pé pra gente? Só fica de pé um instante.
Vai lá no caixa da loja, mano. Era pra esse dia, sim. É que agora tá fazendo muito calor, a professora liberou e todo mundo tirou. Foi ela que começou a pensar. Isso não era. Professora, faz uma pontinha aqui na madeira. Olha, não, olha pra você ver aquela pessoa lá. Olha pra você ver. Você viu isso? Puxa, é impressionante, não, professora. É impressionante você, hein, professor? Sim, olha só. Olhando fixamente, dois, três. Isso. A partir de agora, eu vou contar pra vocês. Você vai acordar dentro do plantão hipnótico toda vez que eu vivo, simplesmente batendo a sua mão, assim, uma vez, você volta a dormir profundamente. Então, vou contar até três, você vai acordar dentro do transe hipnótico, toda vez que eu simplesmente bater na sua mão assim, você volta a dormir profundamente. O sono muito mais profundo do que está agora, voltando a dormir profundamente. No 3 vai acordar dentro do próximo minuto, toda vez que eu vou bater na sua mão, você volta também profundamente. 1, 2, 3, acorda. Sim. Pessoal, queria falar para vocês uma coisa que às vezes as pessoas querem cumprimentar a gente no final do show e não dá tempo de cumprimentar todo mundo. Por isso que a gente acaba fazendo assim, você pode puxar a tua mão? Sim, ó, desculpa. O legal é que cada vez que a gente acaba se sentindo que nem ela, você acaba entrando numa situação, mas ela dorme e volta, volta e dorme, acaba entrando mais profundo, mais profundo, mais profundo, dá pra gente fazer umas coisas legais, eu acho. Vou tentar fazer uma outra coisa legal. Mas eu digo. Oi? Eu digo. Só que eu não sei, de um artista que você dá, um artista que ela gosta. É pra falar, a partir da quarta eu vou até três, você vai acordar dentro do transe hipnótico. E sabe que a gente faz vários shows em vários lugares, a gente acaba conhecendo várias pessoas famosas. Eu acabei não divulgando que havia essa pessoa aqui, mas ela vai dar uma passagem bem rápida aqui. Vou chamar ele e você vai acabar vendo o grande amigo Pedro Castro. Você vai acordar dentro do trânsito do ótimo e vai conseguir ver o meu grande amigo Pedro Castro. Ele vai dar uma passada bem rápida, você vai poder abraçar, vai poder tirar foto, vai poder dar um abraço dele, vai poder dar um beijo no rosto. Então o Pedro vai acordar dentro do trânsito do ótimo e vai conseguir ver o meu grande amigo Pedro Castro. O meu grande amigo Pedro Castro. O meu grande amigo Pedro Castro. Então o Pedro vai acordar dentro do trânsito do ótimo, na hora que eu chamar, você vai conseguir ver o meu grande amigo. O 3 agora dentro do nosso hipnótico e vai conseguir ver o grande amigo que está em casa. Pessoal, queria falar para vocês que a gente trouxe, eu resolvi trazer uma pessoa aqui que eu acredito não, sei que todos vocês conhecem, eu nem divulguei por causa do tumulto, foi complicado trazer ele agora para cá. Eu quero ver se vocês reconhecem essa pessoa, não vou nem falar o nome dele, ok? Só quero que vocês recebam ele com muito carinho, as meninas depois vão conseguir tirar foto, por isso calma, não ficar gritando, os rapazes também, ok? Esse é o nosso. Ele está por aí, pode me entrar. Amigo, vem pra cá! Se vocês se conhecem. Seriamente, você casaria com ele? Não. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer uma conta aqui pra ela.
Aí. Ah, o porquê que ela falou que ele estava de camisa xadrez? Até porque é o seguinte, ela só está num estado que consegue ver várias coisas. Se tivesse várias pessoas aqui nesse estado, cada um iria falar de uma outra forma. Tanto que acontece. Se vocês verem o vídeo lá do Nuno Salles, lá o pessoal viu o Caio Castro e uma falou, ele está sem camisa, a outra com a camisa verde. Tu vai acabar vendo, imaginando, da forma que mais te chamou a atenção. Entendeu? Da forma que mais te chamou a atenção. Isso que você vai acabar cada um fazendo de uma... de um jeito. 15 pessoas. Deixa eu ver uma coisa que é legal pra gente mandar. É que é legal quando tem várias pessoas, não tem a música muito legal, mas quando tem várias pessoas no estado. Vamos fazer uma. Deixa eu ver. Você vai acordar dentro do transpinótico, porém você vai acordar e tem um palhacinho bem pequenininho sentado no teu ombro, te contando um monte de piada. É um palhacinho bem engraçado e ele está muito, muito engraçado. Ele está contando um monte de piada bem no teu ombro. Então você vai acordar dentro do transpinótico e tem um palhacinho sentado no teu ombro. No teu ombro esquerdo, tem um palhacinho muito engraçado. O 3 vai acordar dentro do transhipnótico e esse palhacinho está sentado no teu lado, no teu ombro, te falando um monte de bobagem, um monte de coisa engraçada. Então o 3 vai acordar e no teu ombro esquerdo tem um palhacinho sentado muito, muito engraçado. O 2, 3, acorda. Pessoal, eu queria falar para vocês o que vocês estão achando do outro. O show está. É... Por causa disso. Porque realmente você não consegue.
anos. Porque a gente acaba nesse estado onde a gente apaga tudo da memória da gente por um instante. E por isso que com a meditação. O que acontece é o seguinte, olha só. A partir de agora, a Mônica, eu vou contar até três. E toda vez que eu, Will, apontar o meu dedo para você e disparar como se estivesse disparando uma arma, você volta a dormir profundamente. Profundamente. 10 vezes mais do que está dormindo agora. Então, no três, eu vou contar até três. Você vai acordar dentro do trânsito por morte. E toda vez que eu, Will, disparar com o meu dedo para você como se fosse uma arma, você volta a dormir profundamente. Um sono muito, muito profundo. Toda vez que eu simplesmente desperto, aponto o dedo para você, você volta a dormir profundamente. Com os três, acorda. Isso é subcomando, o que você vai ter que fazer depois que eu vou acabar ensinando agora. Quando você sabe, você vai dar uma prova. Ok? Até que então é o seguinte, ó. Por isso que eu falei que o mais importante da sala de aula é a explicação. Se você prestar atenção na explicação, está no subconsciente de vocês. Então o que acontece? Vocês chegam em casa hoje, já faz um teste hoje. Chega em casa, vê tudo que o professor falou para vocês na sala de aula, vocês lembram, gravam. Tudo que vocês copiaram, gravam. E na hora de dormir, dorme ouvindo isso. Quando você está na prova, você só vai fazer isso, busca, busca, busca. E vai vir como um, como se fosse um subcomando que é que nem isso. Qual é o teu nome mesmo? Desculpa, Mônica, né? Mônica, sabe o que é isso aqui, Mônica? Sabe o que é isso? Sabe o que é isso? Isso aqui, ó. Sabe o que é? Uma mão. Na verdade parece uma mão, mas não é. Olha o que é. Isso é um subcomando. É subcomando. Por mais louco que parece. É assim que funciona. E a resposta, como está aqui no subconsciente de vocês, vai entrar no meio de tudo, assim, ó, no meio de tudo. Ah, Will, mas isso não funciona. Faça um teste hoje. Chegue em casa, grava tudo que vocês viram, e amanhã, quando você pede para um colega de vocês fazer uma pergunta de alguma coisa. Se você não lembrar, faça isso. Busca, busca, busca. E vê se não vai entrar a resposta na hora. Tá bom? Pessoal, vamos despertar ela de vez. Ela tem prova hoje? Amanhã tem? A partir de agora eu vou contar até três. Você vai despertar de vez do trânsito hipnótico, porém vai estar se sentindo muito, muito bem, sem dor no corpo, sem dor de cabeça. E amanhã você tem uma prova, porém vai ser a prova mais fácil que você já fez na sua vida. Porque você frequenta a sala de aula, você vê tudo que o professor fala, você estava na sala de aula presente, e todo o conhecimento está aqui. Então simplesmente basta você simplesmente ler a pergunta umas 3 vezes na cabeça, dizendo busca, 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 e todas as respostas automaticamente. Vai ser a prova mais fácil que você já fez na vida. A prova mais fácil, porque simplesmente ler o enunciado já vem a resposta automaticamente. Então no 3 vai despertar de vocês o psicológico, se sentir muito, muito bem, sem dor no corpo, sem dor de cabeça, recebendo uma salva de palmas das pessoas e se lembrando de tudo que aconteceu aqui. Por mais que as pessoas falem que você não tirou uma foto que caiu em classe, você sabe que tirou. Então, por mais que a gente possa uma outra foto, vai ser uma linguagem. Então, você sabe que você fez isso. Então, o 3 na dificuldade de todos os nossos você está jogando muito bem. Com vocês, espero. Uma pergunta: de tudo que aconteceu aqui, o que você achou mais legal? Mas o pessoal está só pensando. Aquele menino ali que eu falei, não achou que eu faço muito bonito. Você acha muito mais? Ah, mas você tirou uma foto, velho, não tirou? Tirou, beleza, depois eu vou te mostrar a foto. O que mais que você lembra que achou legal? Quem que achou do uniforme da roupa da professora? Todo mundo vai começar a ver se a escola vai saber. Não, tá passando, nunca acaba vendo. Uma pergunta, só fala das pessoas, o que é chique? Por que você não abriu os olhos? Atenção, as pessoas que colaram os olhos naquela hora que foram para colar os olhos. Quem colou os olhos, levanta a mão. Porque muitas pessoas... Por que vocês não abriram os olhos quando eu vou? Por quê? Estava apertado? Pesado? Por que você não conseguiu abrir os olhos? Parece que está colado? Algum momento alguém tocou em você para isso acontecer? Não? Alguém tocou em vocês que colaram os olhos? Você colou os olhos e ficou muito nervosa? Sim? Alguém? Não, eu. Ah, eu acho que eu toquei, então agora eu não botei nada, não botei bola nenhuma. Mas essas pessoas que eu cheguei perto, você colou também. Por que você não conseguiu abrir os olhos? Está muito preso. Está muito preso. O nome disso é concentração. Todos vocês podem fazer isso. Todos vocês, sem exceção. Então, de verdade, façam isso. Cheguem em casa hoje, tudo que vocês viram, tudo que vocês lembram da escola, gravam. Escuta quando dorme. E depois, na hora da prova, só faz isso. Então, busca, busca, busca. E a resposta vai entrar no meio de tudo. Sim, escutar não vai dormir porque vai para o teu subconsciente. Quando a gente dorme, é que o subconsciente da gente toma conta.
Deixa eu dar uma explicação. Tá bom? Então, pessoal, muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado. Oi? Não, se você dormiu ouvindo uma vez, já deu. Só uma vez. Da mesma forma que tudo que vocês viram, ouviram, sentiram, está guardado aqui no subconsciente. Ok? Então, pessoal, muito obrigado. Tchau, tchau.